Anvisa recomenda para reduzir a chance de contrair doenças de Covid-19 mesmo vacinado. É recomendado adotar as seguintes medidas: use máscara, cobrir nariz, boca e respirar usando o rosto, evitando espaços não laterais. Mantenha distanciamento físico de outros viajantes, sempre que possível, lave frequentemente as mãos com água e sabão ou utilize álcool em gel 70%. Fique atento aos sintomas da Covid-19. Se você tiver febre, tosse, dor de garganta, coriza, alteração no olfato ou paladar, não viaje, procure o serviço de saúde. Acompanhe as orientações da Anvisa, do Ministério da Saúde, das autoridades de saúde do seu município e estado. Para proteger a sua saúde e das outras pessoas, vacine-se. Para mais informações, acesse o portal da Anvisa. Bem-vindos ao Rio de Janeiro, permaneçam sentados com seus cintos de segurança apertados. Agradecemos por morarem conosco, por exemplo, trazendo segurança. São 7 horas e 10 minutos, horário local.
A partir de agora, você pode tirar do modo avião seus equipamentos eletrônicos. O nosso desembarque será realizado por fileiras. Pedimos que permaneçam sentados aguardando sua fileira ser convidada a desembarcar. Quando autorizado, pelos comissários, retirem sua bagagem do compartimento superior e desembarquem com todos os pertences. Clientes com necessidade de atendimento especial devem desembarcar pela porta dianteira da aeronave. Os clientes com destino a outras localidades deverão retirar suas bagagens despachadas somente no destino final. Os horários e portões dos voos estarão disponíveis nas telas da sala de embarque. E, por gentileza, também fique atento aos avisos sonoros. Se precisar de ajuda, contem conosco. Um bom dia e um excelente final de semana. E lembramos mais uma vez que permaneçam em seus assentos até que sua filha seja convidada a desembarcar. Mas não parou ainda não, cara. Ainda continua jogando. Solicitamos que permaneçam sentados no centro até que seja sua vez de embarcar quando autorizado.